Ai, hoje está muito bom o dia. Está maravilhoso. Tá Nós gostando? estamos entrando na primavera. E nós estamos aqui reunidos de novo. Aí diz o X que aí fica bonitinho o sorriso. Nós estamos aqui reunidos novamente. Em Ivoti, né? Em Ivoti, a nossa amiga a Marlene, e a nossa nova amiga, como é o nome dela? Nilta. Nós estivemos aqui ano passado, fomos bem recebidos, e agora novamente, porque o local merece ser prestigiado. É muito isso, é agradável. Vocês estão gostando do passeio? Nós estamos gostando. Pode falar, Gostamos do passeio. Estamos esperando para fazer o almoço. Almoço? Rosane está melhorando. Ela tá muito bonita aqui, né? Passa lá pro Celso. Depois eu mando o vídeo pra vocês. Tá. Tá certo? A sacola vai ficar? Dá uma palavrinha. E aí, Celso, dá uma palavrinha aqui, o que tá achando? Uma palavrinha. Ela é meio tímido pra falar, mas... Que o time dele vai ganhar. Ele não puxou o tamanho dele. O tamanho Tá dele. aqui. Mas... Vou dar uma pausa agora. Tô rindo. Oi, tudo bem? Legal? Vamos aguardar na fila. Mas hoje não tem regime. Tô gravando todo mundo aqui na mesa, fazendo um almoço tranquilo. Oi, gente, como é que tava o almoço? Tá muito bom, legal. Gostaram muito do almoço? Tá. A companhia, muito agradável. Que legal. Legal. Legal.
nome ali, né? Daiane. Daiane. Ficou muito bonito o lugar. Nós comemorando, o que nós estamos comemorando? Ah, o aniversário do céu. E daqui mais um mês nós vamos comemorar a festa. Qual é o dia da festa? Setembro. O senhor teve em Gramado? Não, ainda não. Não, mas o senhor não foi participar do festival? Não. O Esse que ano o senhor achou do festival? tá meio fraquinho. Tava fraco? Tava fraco. Por quê? Ah, não sei. As figurinhas carimbadas.